dizem que isso é loucura, mas ouço o grito fascista, cristão que apoia a tortura. Falo do bem, mas esse bem pra quem é? Se colocar no lugar de alguém ninguém quer. Ninguém quer se retratar, prefere se opostar. Ninguém quer se retratar, prefere se opostar. Ninguém quer se retratar. É ver o povo enganado que acreditando em discursos verborrágicos. Mentiras de quem é mau e sabe o que